Olá, seja bem-vindo a mais uma aula aqui do canal. Agora, tendo como base as regras gerais de acentuação gráfica, vamos ver se vocês conseguiram lembrar um pouquinho dessas regras. São acentuados os vocábulos hífen e hífens? Para saber isso, o primeiro passo é identificar se a palavra é uma oxítona, uma paroxítona ou uma proparoxítona. A palavra hífen, hífen. A palavra hífen é uma paroxítona, por quê? A sílaba tônica é a penúltima sílaba. Lembrando aqui a contagem, última, penúltima. Fizemos o primeiro passo. Eu sei que a palavra hífen é uma palavra paroxítona. Mas e aí, a palavra hífen recebe ou não acento? Agora eu vou olhar a terminação da palavra. Eu sei que as paroxítonas terminadas em A, E, O, seguidos ou não de S, em EM e em S, não devem ser acentuadas. A palavra hífen termina em EM? Não. Termina em E, em S? Não. Termina em A, em E, em O? Não. Então, a palavra hífen vai ser acentuada porque ela vai seguir a regra geral. Eu poderia ainda dizer que a palavra hífen recebe acento porque é uma paroxítona terminada em N. Mas como eu falei anteriormente, eu não preciso decorar todas essas letras da terminação. Se eu souber quais paroxítonas eu não posso acentuar, automaticamente eu vou saber quais eu devo acentuar, ou seja, as que sobram você acentua. Não se esqueça também da questão dos ditongos abertos, tá? Que nós aprendemos. A palavra hífens. Ah, se a palavra hífen tem acento, a palavra hífens também tem. Não, é assim que muita gente se dá mal. A palavra hífens, embora nós tenhamos aqui também uma paroxítona, hífens, hífens. Eu sei que a sílaba tônica é a penúltima sílaba, só que eu também preciso olhar para a terminação. Não é mais fácil lembrar quais paroxítonas não são acentuadas? Então, nós vamos ver o seguinte. Termina em A, em E ou em O, com S ou não? Não. Seguidos ou não de S? Não termina em As, não termina em Es, não termina em Os. Tá, ok. Não termina nessas palavras. Termina em EM? Não. Termina em ENS? Termina. A regra contrária à regra das oxítonas, que é aquela regra que diz quais paroxítonas eu não devo acentuar, diz o seguinte, eu não devo acentuar as paroxítonas terminadas em ENS, ou seja, a palavra hífens termina em ENS e a palavra hífens não recebe acento. Eu vou, inclusive, escrever aqui, a palavra hífens não recebe acento gráfico. Por que é que a palavra hífens não recebe acento gráfico? Porque é uma paroxítona terminada em ENS e eu não posso acentuar as paroxítonas com essa terminação. É muito importante você saber quais paroxítonas não são acentuadas para que você não se perca naquela infinidade de letras da regra geral. Então vamos retomar aqui. A palavra hífen recebe acento porque ela não tem aí em sua terminação nenhuma das terminações proibitivas, que é aquela que é contrária à regra das oxítonas que nós vimos anteriormente. Já a palavra hífens não recebe acento porque ela tem aí um impedimento, que é o final proibitivo, que é o final ENS. Então, a palavra hífen recebe acento gráfico e a palavra hífens não recebe acento gráfico. A palavra hífens não recebe acento gráfico porque é uma paroxítona terminada em ENS e nós não acentuamos as paroxítonas com essa terminação. Mais um exemplo para saber se você realmente aprendeu as regras de acentuação. A palavra item recebe acento gráfico? Qual é o nosso primeiro passo? É identificar se a palavra é oxítona, paroxítona ou proparoxítona. A palavra item é uma paroxítona. Agora, o segundo passo é ver a terminação da palavra. Eu sei que eu não posso acentuar as paroxítonas terminadas em A, E, O, seguidos ou não de S. Eu não posso acentuar também as paroxítonas terminadas em E, M, nem as paroxítonas terminadas em E, N, S. A palavra item é uma paroxítona terminada em
é M, então ela não pode ser acentuada, embora algumas pessoas insistam em colocar acento na palavra item. E a palavra itens? A palavra itens é uma paroxítona. Nesta paroxítona, nós vamos observar que ela é terminada em ENS, ou seja, nós também temos aí uma proibição. Eu não posso acentuar as paroxítonas terminadas em ENS. A palavra item não tem acento e a palavra itens não tem acento. Diferentemente da palavra hífen. A palavra hífen recebe acento porque ela termina em EN. Ou seja, a palavra hífen é acentuada porque eu não tenho aí uma terminação com proibição. Já a palavra hífens não recebe acento porque ela tem a terminação ENS, assim como a palavra itens. A palavra ima é acentuada? Primeiro, nós vamos verificar se a palavra ima é uma oxítona, paroxítona ou proparoxítona. A palavra ima é uma paroxítona terminada em an. Nós sabemos que nós não podemos acentuar as paroxítonas terminadas em A, E, O, seguidos anão de S, em E, M e em E, N, S. Então, nós temos aqui a palavra ima. Ah, eu não acentuo porque termina em A. Novamente, nós vamos destruir este entendimento de não saber a diferença entre A e an. Aqui, eu não tenho uma paroxítona terminada em A. Por isso que eu tenho um acento gráfico. Ou seja, a palavra imã não é terminada em A, ela é terminada em an, tá? Ela é um fonema nasal. Então, não confundam na hora de verificar a regra, não confundam an, on com a ou a, o. São fonemas diferentes. A palavra órgão, eu já falei sobre esta palavra, é uma palavra paroxítona, em que a sílaba tônica é a penúltima, e ela recebe acento gráfico, por quê? Porque ela é uma paroxítona terminada em ão. Se você fosse seguir aquela regra do contrário e pensasse, ah, eu não recebo, não coloco acento porque ela termina em ão. Lembre-se, eu preciso saber diferenciar a de ã, o de ão, a ou de ão. Então aqui também nós temos uma paroxítona que recebe acento porque não tem nenhuma terminação proibitiva. Se você ainda não está inscrito em nosso canal, inscreva-se para receber todas as notificações das nossas próximas aulas. Até mais!